O Natal tá chegando e o Grupo Ninja começa lhe desejando um Feliz Natal e um próspero ano novo. E na aula de hoje você vai aprender como criar essa incrível árvore de Natal aqui no Excel. Isso, já virou tradição nossa, todo ano a gente faz um vídeo ensinando como criar uma árvore de Natal e você vai aprender em detalhes como criar essa árvore de Natal sensacional com técnicas do Excel, totalmente Excel, não tem muito programa aqui, tá bom? De maneira simples e rápida. Depois da vinheta, me acompanhe até o final que você vai ver detalhes impressionantes. Olá meus queridos, sejam todos muito bem-vindos a mais essa aula. Quem fala com vocês mais uma vez é Cledes Nascimento, do canal Ninja do Excel e também do blog ninjadoexcel.com.br. Duas plataformas que pertencem ao Grupo Ninja, um grupo onde você vai aprender tudo sobre PowerPoint, Power BI, Excel, planilhas Google, Word, entre outras ferramentas. Por isso, já se inscreva no canal, toque no sininho de notificações para ficar sempre por dentro das novidades. Curta essa aula, comente o que você achou dessa aula e compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Então vamos lá, eu vou começar aqui do zero e você vai ver como criar essa linda árvore de Natal no Excel. Então pessoal, em uma homenagem aí ao nosso Natal, a Jesus, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma árvore de Natal. Então a gente vai começar em todos os detalhes mostrando algumas técnicas do Excel. Ah, mas o Excel é um programa voltado para cálculos, é verdade. Mas a gente consegue fazer algumas coisas bem legais, inclusive tem pessoas que conseguem fazer artes fenomenais aqui só utilizando o Excel, é algo realmente incrível. Uma árvore de Natal você vai aprender como fazer, a gente tem outros vídeos aqui no canal sobre isso, mas vamos lá. A primeira coisa que você vai fazer é clicar aqui nesse local, tá bom? Entre o A e o 1, para você selecionar tudo. E aí vamos diminuir um pouquinho a largura das colunas, tá bom? Diminuir um pouquinho a largura. Agora a linha eu vou aumentar um pouco, tá? Tá aqui com 15 pixels, acho que vou deixar com 25 pixels, 26, acho que até um pouco mais, né? 30 pixels acho que tá bom, 31 pixels. Beleza, qual que é o próximo passo? O próximo passo é você fazer uma seleção e aí vai depender da sua tela, tá? Eu vou selecionar aqui 15 células, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? 15 tá ótimo pra mim e eu vou colocar esse fundo na cor verde. E agora o que eu vou fazer? Eu vou copiar todas essas células aqui e vou colando aqui em cima, sempre deixando uma vazia de cada lado, para criar o efeito, né, o modelo da árvore. Então você pode ir fazendo isso aí, opa, passei aqui, ó, e você vai corrigindo se passar, tá? Então, acabei pegando aqui, vou colar mais uma do lado. Então são efeitos aí que você vai criar um efeito bem legal aqui, ó, tá? Vamos lá, sempre deixando uma, até ficar somente uma. Então ficou bem legal. Tá, vamos fazer o seguinte, aqui vamos criar aqui a parte de baixo, né? Onde a gente vai pegar somente duas células e pintá-las com essa cor aqui. Esse laranja é bem escuro, acho que ficou ótimo. Só que eu vou pegar três células, melhor, três colunas, para ficar mais legal. Isso, acho que ficou bom. Tá, então beleza, já criamos a nossa árvore de Natal. Só que a gente precisa dar um efeito nela, né? O efeito do pisca ali, como que a gente vai fazer? A gente vai usar uma função chamada ALEATORIOENTRE, igual ALEATORIOENTRE, e aí a gente vai gerar alguns valores. Eu vou gerar entre 1 e 10, mas aí você pode trabalhar essa questão. E quando você dá ENTER, ele vai gerar um número. Tá, gerou 10, mas para você pode gerar qualquer número. E aí quando você vai atualizando, pode pressionar a tecla F9 que ele vai atualizando. Ó. Ele vai sempre gerar algum valor entre as células 1 e 10. O que é que eu vou fazer? Eu vou simplesmente ajustar aqui o alinhamento e vou copiar. Vou copiar para todas as células que eu pintei de verde. E aí ela vai gerar algum valor aleatório. E esse valor, obviamente, vai variar entre uma célula e outra. Então é bem simples de fazer e bem interessante também. Ó, agora, toda vez que eu pressionar F9 ou fizer qualquer coisa aí na minha pasta de trabalho, ele vai gerar alguns valores. Tá? Ele vai trocar os valores. E aí, como que a gente consegue desse efeito? Você vai selecionar tudo isso. Inclusive, pode selecionar essas células vazias, não vai fazer diferença pra gente. É mais simples do que se você for tentar selecionar somente essas que estão em verde. Elas vão ficar formatadas, não vão alterar nada, então tudo bem. E agora a gente vem aqui em formatação condicional. A gente nem vai perder muito tempo configurando. Eu só vou pedir para você vir em ícones, conjunto de ícones, e escolher uma dessas opções. A que você achar mais interessante, tá? Eu vou escolher essa aqui de formas de 3 cores, mas aí você pode escolher essa aqui que tem 4 cores, essa aqui que tem efeito diferente. Fica à vontade aí para fazer como forma você quiser. Mas essa que eu acho legal, tá? Então eu vou clicar, e aí o que acontece? Ele vai pegar os primeiros 30% e transformar em ícones vermelhos. Outros 30% ele vai colocar na cor amarela e os outros 33% vai colocar na cor verde, tá? Aí você pode clicar aqui e aí quando você vai pressionando a tecla F9 ou fazendo alguma alteração, ele vai trocando os valores. Por exemplo, o 2, ele fica na cor vermelha. Aí se você atualizar, ele já ficou o 6. O 6 está na cor amarela. Se você atualizar de novo, ele pegou o 7 amarelo. O 9 é verde, o 8 é verde, o 6, o 2. E aí ele vai trocando, tá? Então fica bem interessante. E agora a gente não vai deixar esses números, né? Então o que é que você vai fazer? Você continua com ela selecionada, você vem aqui em formatação condicional e gerenciar regras. Nesse local, como tem essa formatação, você vai editar e você vai marcar essa opção, mostrar somente ícones. Dessa forma você não vai mostrar os números como estão aparecendo aqui embaixo. Então você dá um OK e aqui você dá um OK novamente. E pronto, basicamente a gente finaliza a nossa árvore. Olha, se você vai atualizando, olha o efeito que dá. Não fica um efeito bem legal? Isso aqui você pode impressionar bastante pessoas, tá? Faz o teste, faz essa árvore e nos conta aqui embaixo qual foi o resultado. E para finalizar, nós vamos usar uma função bem interessante, que é uma função CARACT. Uma função pouco conhecida, e vai lá, se eu colocar o número 60, por exemplo, e fechar o parênteses, olha o que ele retorna para mim, o menor que. Se eu vir aqui e usar, por exemplo, o 85, e fechar o parênteses, ele retorna para mim a letra U. Ou seja, ela retorna um caractere de acordo com o código que você informar aqui. O que é que eu vou fazer? Eu vou pedir para ele gerar um aleatório entre esses valores aqui, 169 e 182, que são alguns caracteres especiais, acentos e por aí vai, tá bom? Então eu vou dar um Enter, ele vai gerar aqui qualquer valor para mim, tá? A medida que eu vou fazendo. Tá, mas e aí, o que é que você quer fazer? Eu vou clicar sobre ele e eu vou modificar a fonte. Eu vou pegar uma fonte, vou aqui embaixo, olha, lá no W. Você provavelmente vai ter essa fonte, se não tiver você baixa aí, mas provavelmente você vai ter. E aí você vai pegar essa fonte aqui, ó, Wingdings. Essa fonte ela vai transformar esses caracteres em ícones, em desenhos. Fica bem interessante. Eu vou colocá-la na cor vermelha, eu acho que vai ficar bom. Vou aumentar também essa fonte. Vou dar um negrito. E olha que legal, sempre que eu atualizo, ele vai gerando ali um efeito bem legal ali em cima, olha. Nossa, realmente ficou show, né? Uma árvore de Natal incrível. E aí a gente vai finalizar simplesmente pegando aqui uma caixa de texto. Então eu vou aqui inserir, pegar uma caixa de texto. Desenhar essa caixa de texto aqui e vou colocar Feliz Natal Grupo Ninja. Vou fazer a formatação aqui bem simples, tá? Vou colocar aqui uma fonte 50, vamos ver, ficou legal. Vou usar essa fonte, vou dar um negrito, vou aumentar um pouquinho a minha caixa, centralizar isso aqui e vou só trocar a cor das letras. Então veja que legal que ficou a nossa árvore de Natal. E nós desejamos a você um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, cheio de vitórias aí, com a graça do nosso bom Deus. Vamos simplesmente tirar o contorno dessa caixa. Esteja conosco no canal, onde vamos trazer diversas novidades incríveis que certamente vão mudar a sua carreira. Se inscreva no canal Ninja do Excel, se inscreva nos canais do Grupo Ninja, que eu tenho certeza que isso vai modificar a sua vida. Muito obrigado, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo e até o próximo vídeo.